dia, o que, que o pessoal pode esperar? Claro que os shows são surpresas, que serão divulgados hoje, mas é para ser a maior, vai ser a maior. Olha, não tem a dúvida, ela já é a maior pelo volume de expositores. É, será a maior pelo volume de shows, serão 25 grandes shows que nós teremos na IPAP. É, praticamente todos os maiores shows do Brasil estarão durante a feira. É, tem noite que vai ter 3 shows, tem noite que vai ter 4 shows. É, Rodeio Country, o mais completo que se viu até hoje. É, e toda a estrutura, além do foco para o comércio, para a prestação de serviços, o destaque muito grande para o setor imobiliário, que vai ter um pavilhão especial para isso, para mostrar os novos lançamentos, os novos prédios, os novos empreendimentos. Então é uma feira que é para todos os bolsos e todos os gostos. 4 dias gratuito dos shows, todos os dias gratuito ao parque e 6 dias de ingresso pago, que aí são mega shows que serão subsidiados pela empresa vencedora do processo licitatório.